heróis do amanhã. Essa série que vocês vão programar. Então já vai deixando aí o seu beijo, like, aproveitando. Segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante. Eles vão estar aparecendo aí na tela agora. Então só passem lá e me seguir, que é muito importante, gente. E também, olha só, tá rolando uma aposta no canal que era pra gente chegar a 100 mil inscritos. Só que é o seguinte, como a gente não chegou, vamos só se inscrever porque o canal tá legal, tá ligado? A gente tá fazendo vídeos aqui, tá postando 2 vídeos por dia, que é umas 13 horas e umas 5. Então, vamos se inscrever e mandar pra um amigo que a gente tá quase chegando. Então, rapidinho, se cada um de vocês mandar pra um amigo, a gente vai chegar em um dia, tá ligado? Então, vai mandando pros seus amigos, beleza, gente? E é o seguinte, eu deixei por conta do Gustavo o negócio de minério. Porque, caso você não tenha visto o último vídeo, a gente foi na outra dimensão pegar uma árvore multiplicadora de minérios. Então, hoje a gente veio aqui pra ver isso, tá ligado? E meu amigo Richard, você viu o Gustavo por aí? É, eu tô vendo o nick dele aqui, provavelmente tá lá fora, né, meu amigo Richard? Muito obrigado, eu vou embora. Tudo bem, vamos colocar minha senha aqui, que é o meu aniversário, 23/12. E... Gustavo? Oi, amigo! Tô rico, papai, ó! Ó, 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 ó! Tem bloco também, você quer? Calma, calma, que é esse negócio aqui? Ah, isso aqui você pode jogar fora, porque olha isso aqui. Isso aqui multiplica toda hora. Não, muito bom! Você tá entendendo errado, calma, calma. Que é esse daqui? O quê? Esse negócio aqui. É a minha piscina que eu comprei, eu tô rico agora, eu comprei uma banheira. Calma, calma, você gastou nosso Tutridium pra fazer uma banheira. Ah, é lógico, e olha o tanto que sobrou ainda. Olha, olha, olha. Meu Deus. Realmente sobrou bastante. Tá bem parecido com o herói que a gente vai fazer hoje, sabia? Que herói? Eu quero que você adivinhe, olha só. Qual que é o herói mais rico dos Vingadores? Vamos ver se você sabe. Vingadores? Deixa eu ver. Batman. Yeah. Meu Deus do céu! Você acha que o Batman é o mais rico dos Vingadores? Sendo que o Batman nem é dos Vingadores. Não sei. Mas ele é rico. Só tá. Eu vou te falar uma coisa, olha só. O Vingador mais rico, por mais incrível que pareça, é o Pantera Negra. Pra quem não sabe, muita gente acha que é o Superman, que é o herói mais rico da Marvel. Quer dizer, não da Marvel, né? Mais rico dos Vingadores. Muita gente acha que é o Tony Stark, que é o mais rico. Mas, na verdade, o mais rico e mais poderoso é o Pantera Negra. Eu ia falar o nome dele, só que eu esqueci agora. O nome do Pantera Negra, se eu não me engano, é... Ai, meu Deus, eu esqueci. Você lembra o nome dele? David Jones. Meu Deus, David. Zoa. Melhor não. Eu não sei o nome dele, não. O nome dele é inglês, meu. Não, daí que é inglês, meu. Dá pra gente saber o nome dele? Eu esqueci, na realidade. Amigo, não, sabe qual que é o nome dele agora? Qual? Zé Pequeno, sabe por quê? Por quê? Ele falou em entrevista que ele deu pra televisão que, pra se inspirar num ator que ele fez lá de Pantera Negra, o ator mesmo, falou que se inspirou no... Aí deu caramba, meu nome é Zé Pequeno, pô. Então tá bom, então. Eu tô vendo aqui no site que quando o Gustavo ele falou, o nome dele é T'Challa. T'Challa é o pai dele. O nome dele... Chains? Eu não sei, não tá falando o nome dele. É o rei de Wakanda, que é o lugar dele, o reino dele, né? E o nome dele... Chains? Não tá falando o nome dele. Então não sei também. Eu também não sei, amigo. Eu também não sei. É, a identidade secreta dele é T'Challa. É The T'Challa. Eu não tava lembrando, mas tudo bem. Eu acho que é The T'Challa mesmo. Eu não tô lembrando muito bem. Se você sabe, fala nos comentários, que é muito importante. E é o seguinte, pra fazer ele, a gente precisa de Tutridium. Então, Gustavo, por favor, dê todo o seu Tutridium para mim. Vou pensar no caso. O que eu vou ganhar com isso? Você vai ganhar... Eu te dou um vilão. Te dou um vilão, se você quiser. Um vilão. Uou! Te dou um negócio aqui. Eu vi falar que o Gustavo ele fez uma arma. E qual que é a sua arma que você fez, Gustavo? Headgun. Cadê? Ah! Pra quem não sabe, essa daí é a arma do Onda Térmica, que é o vilão do Flash. É, pra quem não assistiu, ele é muito legal. Basicamente, ele é o parceiro do Capitão Frio, que é o Snipe, né? Pra quem não sabe, ele é basicamente o cara do fogo, entendeu? Ele é um cara louco, vilão do fogo. Basicamente é isso. E... Eu só tenho que lembrar, amigo, como é que faz pra funcionar a arma. Então, pra você funcionar a arma, amigo, caso você não saiba, a gente tem que fazer o vilão primeiro, a roupa do vilão. Porque senão não tem como usar. Ah, por isso que eu tô aqui igual o Nitro aqui, clicando pra todo lado. Igual o Nitro? Como assim? É, porque o Nitro é bobo. Você conhece o tal de Nitro? Eu conheço ele. Nossa, muito bobo.
Eu sou Homem-Aranha, mas eu sou o Nitro, tá? Você sabe. Nitro, nossa, ô Nitro, o Nitro é muito gente boa, Nitro. Ah, agora é gente boa, né? Sim. Muito gente boa, Nitro. Por isso que eu tenho que ficar com as minhas roupas aqui pra saber quem é meu amigo, quem é meu inimigo. Ô, meu amigo, toma aqui pra você a sua roupa. Nossa, agora sim. Vamos testar. Vou lá fora, tchau. Olha só, pra quem não sabe do que é feito a armadura do Pantera Negra, ela é feita de Vibranium. Aí você pergunta, mas Nitro, o que é Vibranium? Olha... Vocês estão ligados do Capitão América? O Capitão América, o escudo dele é feito de Vibranium. Ou seja, a armadura do Pantera Negra é feita do escudo do Capitão América. Ou seja, tipo, é surreal. Surreal esse negócio, porque, pelo amor de Deus. E pra quem não sabe, ah, mas de onde que o Pantera Negra tira tanto Vibranium? Ele, por acaso, é bilionário? Então, é o seguinte, basicamente... muito tempo atrás caiu um meteoro lá na terra dele, né? Que é o Wakanda, que é a terra dele. E aí... acabou caindo um meteoro puro de Vibranium. Por isso que eles têm muito Vibranium na casa deles. Ou seja, esse é o motivo pra eles serem muito ricos. Então vamos colocar aqui a minha armadura. Depois eu vejo a sua, tá, Gustavo? Olha só. Eu tô tentando fazer ela funcionar. Não, aqui. Não, faz o seguinte, dá pra mim, Gustavo. Dá pra mim a sua armadura que depois eu testo. Eu vou testar junto. Amigo do céu. O quê? Tira sua armadura aqui, depois hoje vai testar, amigo. Pera um segundo. Olha o salto. Você tá... Ah, meu Deus, você tá parecendo um mecânico. Meu Deus do céu. Olha pra mim, Gustavo. Eu irei soltar o mega pulo do Pantera Negra. Pantera Negra. Vai. Olha o pulo que ele dá. Uia. E olha, ele é humano, nervoso. Tá ligado? Ele é humano, tem que pensar desse jeito, tá ligado? Ele não é... Oh, eu sou uma pessoa normal, então... Ele é uma pessoa normalzinha, tá ligado? Então, ele não é grande coisa. Pegou. Sim. Eu vou só colocar aqui, mudar os comandos aqui pra mim ver qual que é os poderes dele. Que... Se eu não me engano, ele não tem muito poder na realidade, né? Ele tem o poder da garra retrátil dele. Mas qual que é o poder dele? Qual? Chega e fala, dadinho ao caramba, meu nome é pequeno. Meu Deus do céu. Tá, tudo bem. Vamos aqui testar? Ele não tem poder. Mas né? Mentira, eu acho que ele é igual o Batman, amigo. Eu acho que, tipo, ele só dá o super pulo e consegue lutar bem e é rico. Nossa, amigo, o pulo dele é muito legal. Meu Deus do céu. Tchum. Eu tinha uma ideia. Olha só, coloca uma armadura de herói e tenta bater em mim. Armadura de herói? Coloca uma armadura de herói. Tem que pegar ali dentro, pera. Tá, vai lá pegar. Não, quer saber? Vem cá, Gustavo. Pá. O quê? Vem cá, meu amigo. Olha só, eu vou te dar aqui a minha armadura do Homem-Aranha. Teste. Dá não, eu vou emprestar, né? Eu ouvi da armadura do Homem-Aranha. E como é que solta a teia? Não, você não tem que soltar a teia, você tem que bater em mim. O cara solta teia. Bate em mim, vai. Gente, não, saca só. Tipo assim, deixa eu explicar uma coisa pra vocês, que é o seguinte. Tem uma diferença enorme de, tipo, de aumentador de poder, vamos dizer assim, do Fisk Heroes pro Super Heroes Unlimited, que no caso é o mod do Homem-Aranha que a gente tá usando. Tipo, é uma diferença enorme. Ou seja, a armadura do Pantera Negra é muito poderosa. Só que eu duro que eu não tô conseguindo usar o poder da garra dele. Porque ele tem um poder que ele dá uma agarrada no outro. Só que eu não sei, eu não tô conseguindo usar. Ô, louco! Eu tô falando sério. Calma. Eu só não tô entendendo como que faz pra usar ele, né? Mas se eu descobrir, isso ia ser uma coisa muito linda. Tem um lobisomem! Lobisomem? Aqui, matei. Eu não consigo usar os poderes dele de garra retrátil. Calma, deixa eu dar um tapão nele aqui. Deixa eu soltar. Bater aqui, ó. Vamos ver se ele é forte. Dá 11 de dano. Então, gente, olha só. É o seguinte. Meio que o Minecraft deu uma crachada de leve. Deu uma crachada de leve, mas tudo bem. Olha só. Que nem a gente tava falando. O nosso Pantera Negra, ele dá 11 de dano nos bichos. Inclusive, eu vou testar aqui na formiguinha. E vou testar no Gustavo. Vamos ver quanto tapa eu mato o Gustavo. Tem certeza que você quer testar nisso? Calma aí. Deixa eu dar uma espada de você. Calma, não, pera aí. Ah, essa espada aqui não dá... Você para de fazer isso, né? Eu sou Pantera Negra. E eu tô ficando bravo. Não! Amigo, parece que o Pantera Negra ele é bem mais forte que ele. É um truque que eu não gostei, porque não dá pra usar a garra dele, né? Eu não tô entendendo por que não dá pra usar. Eu não sei se nessa nossa nova versão... Nossa, tô doido. Nessa nova versão aqui não tá funcionando, porque na antiga, pelo que eu me lembro, ela funcionava. E era legal. Era pra funcionar, né? Pelo menos uma coisa legal que ela tem é esse bagulho do pulo, né? Provavelmente, sei lá, pode ser que ela levou o dano pra cá. Ô, Gustavo, você pode me dar essa armadura rapidinho? Só pra me ver uma coisa? Então me dá a Pantera. Você é uma pessoa muito boa de negócios. Toma aqui pra você, meu amigo. Me dá a Pantera. Boa. Aí. Passa aí.
Passa tudo, seu... Ah, tá, achei que você não ia dar nada. Acertei tudo, papai, eu sei tudo. Tá, nossa, bicho. Que pulão. Eita. Ó, fiquei mó estiloso com esse negócio aqui. Ah, moleque. Deixa eu ver. Vem aqui, ó, vem aqui, ó. Corrida, você não vai ver nada, seu safado. Caramba, você dá um pulão, amigo. E yeah, já vou cair na piscina aqui, ó. E molha aqui, ó, me queima, me queima. Ah! Seu safado, você... Me queima. Muito engraçadinho, né? Muito engraçadinho, né, seu pilantra? Ah, pera aí, então, pera aí. Nossa, não cava mais, não. Uxi. Aí, valeu. Vou te acertar. Ah, você saiu correndo, agora não consigo nem mais te ver. Eu duro que o único poder dele que é esse daqui. Na verdade, ele não tem poder, né? Ele só tem uma arma poderosa de fogo. Sim. Sabe o que dá pra gente fazer? O quê? Calma. Ah, o quê? Ah, ele fica quieto. Pera, estou indo buscar. Fica aí esperando. Tudo bem, pra mim você tá... Ah, tá, beleza, beleza. Eu acho que você tá... Você tá muito bem, mas tudo bem. Eu estou esperando, meu amigo. Estou esperando você aqui. Tá bom. Me espera aí que eu tenho um presentinho pra nós. Eu tô com medo. Eu tô com medo que seja esse presente, mas tudo bem. Mas esse presente vai demorar muito? Vai chegar agora. Então vai. Eu só tô esperando aqui você me mostrar esse presente. Inclusive, eu vou até pegando aqui já os minérios que estão aqui. Porque, meu Deus do céu, essa árvore aqui, ela pega muito rápido, gente. Muito rápido. Ela duplica muito. Sim. Ela duplica muito rápido, gente. Então ela é muito boa. Agora vem pro fight, papai. Você quer brigar? Pera, deixa eu recuperar minha vida, né? Porque senão tá injusto. Uhum. Preciso recuperar minha vida. Ai, meu Deus do céu. Eu não sei porquê, gente. Esse, na verdade, não é um modpack. Eu vou falar a verdade pra você, gente. É que, na real... Você pode parar, por favor? Deixa eu recuperar minha vida, tá por bom, favor. Tá bom. Deixa eu falar com o pessoal por enquanto, tá? Enquanto eu estou recuperando minha vida. É o seguinte, o meu PC esses dias ele tá muito ruim. Eu não tô entendendo. Eu vou até tentar formatar ele, só que eu não sei, ele tá muito bugado. Sei lá, o processador dele tá meio ruim, tá ligado? Eu tenho que trocar, só que eu não tenho muito dinheiro, então. Din-din tá faltando, entendeu? Aí tá complicado. É. Din-din, mijar, geladinho, conheço. Mijar, geladinho. Eu não tô entendendo, mas tudo bem. Se o Gustavo tá falando, deve ter sentido pra ele. É, porque tudo, ó, galera, vocês têm que entender uma coisa, tudo que eu falar tem um sentido próspero, entendeu? Um sentido, né, um sentido na cabeça do Gustavo tem sentido, entendeu? Sim, tem um sentido muito bruto. Tá, tudo tá. Tem sentido. Tá, meu amigo, olha só, vamos fazer uma batalha de Capitão Frio versus Dá um gelo. Você fica aí, hein, quando eu contar até 3, estaremos prestes. Aí, vai, eu vou contar até 3, tá? Tá bom. Cuidado com a árvore, hein? 1, 2, 3 e... Ai! Já! Pera. Opa! Calma, a formiguinha tá atacando eu. Aí, pronto. Eu estou usando minha estratégia, O problema é que o Snight é mais inteligente que o meu aqui. É. Eu tô achando que o... Ai, eu achei que o raio não pegava. Opa! Aqui. Calma. Ou você me congelou, seu pilantra. Tchau, papai. Oxi, não tá indo mais não? Calma. Pega fogo! Ai! Pega gelo! Pega gelo? Ué, você tá querendo beber refrigerante, amigo? Oh, isso aqui. Nossa! Isso aí que você fez no vale aí que você fez. Por quê? Você pulou na água. É lógico que. Meu Deus, fedeu. Você morreu? Lógico que não! Olha quem voltou! Olha quem voltou! Pra dar um combo! Ai, meu Deus! Não, calma. Você vai perder, meu amigo. Você vai perder. Não vou. Ai. Meu Deus. Calma. Ai, você aqui não bugasse tanto. Você não bugasse. Tchau, Nitro. Ô, amigo, apaga o fogo da árvore porque tá muito alto. Vai queimar as árvores. Tô pagando, paguei já. Ah, tudo bem, gente. Meu Deus do céu. É pelo visto, né? O Capitão Frio é um pouquinho mais forte. A árvore lá quebrou. É, pega ela aí e coloca ela de novo. Vou consertar ela de novo. Porque o Gustavo quebrou ela, né, coitada dela. Ela não merecia isso. Inclusive, ele quebrou até a banheira dele. Ele é um cara muito louco. Depois que ele ganhou os Vibrano aí... Não, é Vibrano não. É Tutridium. Depois que ele pegou o Tutridium, ele tá com ego aí. As árvores lá tá aqui pegando fogo, Gustavo. Taca gelo nela. Salve, meu amigo. Seja o herói de hoje. E aí? Olha o que eu fiz, apaguei o fogo. Eu acho que você piorou um pouco, mas tudo bem. Então você fez pegar pelas costas, assim. Ai, não deu certo.
certo. Falou? Não deu certo. Eu não consegui matar ele desse jeito, meu Deus do céu. Eu perdi o pé de novo. Gustavo, esse Capitão Frio é muito poderoso, mas também ele congela, pessoal. Olha ali, ó. Aqui embaixo tá com sinal de congelar. Quer dizer que eu tô congelado. Não sei o que isso aqui faz, mas tudo bem, né? Ele tá congelado de qualquer jeito. Mas, pessoal, olha só. Caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijo no like, compartilha com os amigos. Tá sendo legal, muito legal, tá? Valeu, falou. Tchau. Fui!